Novo, né? Nossa, olha lá, ó. Fumaça lá em cima no céu, cara. Tá vendo lá, ó? Tô vendo, não. Lá, ó, no céu. Olha lá, ó. Tô vendo, não. Você que tá vendo. Vou tirar uma print pra te mostrar. Pode ter um cara voando lá, jogando uma fumaça. Tem algo. Caraca, velho. Louco. Olha aqui, me mataram, velho. Nossa, estão atirando. Escutei o ricochete do tiro. Nossa, me acertaram.